nesta data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Pro Luiz Renata! Como é que é? É pique, é pique, é pique, é pique, é pique. É hora, é hora, é hora, é hora, é hora. Ha! Tim! Luiz! Luiz, assopra a vela! Sopra! Força! Sopra! Ah, porque é mau bico. Ela não soltou. Força! Ela não soltou, já apagou. Ela não soltou.